E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelos 518 mil inscritos, rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD. E hoje vou mostrar para vocês as batalhas do Kant. A primeira batalha, Kant versus Nel, rapaziada. Então bora lá assistir. Mano, sem papo de zum zum zum, pra mim você é um MC comum. Dá um tiro atrás do outro, eu sou o Nil da Nil Era. Eu desvio de um por um, já era, eu vou além. Cê tá ligado, mano, que aqui eu mando bem. Cê ganhou do tubarão, tio, perdeu pra ele, pra Aquaman e continua ver navios. Aê! Agora, meu mano, cê vai levar é do Kant. Eu sou o Serginho Malandro, qual que é? É porque se atreve, eu te mato e falo yeah. Eu animando essa torcida, porque né, suas rimas são toscas. Tá apanhando até altas horas, você é o Serginho Grosman. Serginho Grosman, rimando meu mano, cê é um Zé Ruela. Cê caiu na minha filosofia, eu sou o Sérgio Mário Cortella, então já era. Cê tá ligado, meu mano, que agora pode pra que hoje eu me identifico. Você se identifica porque Kant rimando não é pacífico. Não é pacífico. Meu mano, você sabe, eu tô no repeat. Falou de Serginho Grosman, já faz altas horas que você tá mandando rima desencaixada no beat. Hey! Tá ligado? Que agora o flow transborda. Altas horas, vai pra onde a coruja dorme. Eu tô aonde a coruja Só que eu acorda. mandei essa rima no seu good old. Agora, mano, cê espera. Eu tô te espancando altas horas. Eu tô te espancando em altas eras, ei! Cê tá ligado, meu mano? Você não avança. Não vou te espancar em altas horas, porque é 8 horas, horário das crianças. Ele tá espancando em altas eras. Só que tá ligado, mano, que eu tô pronto pro jogo. Então vai pra era do gelo, porque o Neo MC tá criando a era do fogo. Aí, mano, tá ligado? Bota o fogo na batalha, porque hoje você perde seu caminho. E eu vou bater tanto no Kant que no parêntese dessa vai ter logo um foguinho. Vai ter logo um foguinho. Só que, mano, cê não manda bem. Seu menino não, meu, é Bang Bang. Cê se fudeu, apaga o fogo, porque o Kant é o Aquaman. Vai ter um emote com o do foguinho, não. É o do capetinho, eu sou o demônio da aldeia. Vem geral. Então, por favor, mano, você tá ligado que você é sequela. Ele é o demônio da aldeia, morreu. Então, na sua cabeça vai ter uma auréola. Aí, mano, tá ligado que agora você vai perder. Serginho achou que era um malandro, mas virou mais um bunda mole na Terra SP. Cê tá ligado, meu mano? Você não se sobressai. O dia que tiver uma auréola na minha cabeça, otário, o próprio céu cai. Cê tá ligado? Até porque, mano, pode ir pra que eu vou no caminho. Aqui não é a turma da Mônica, aqui é a turma do Kant, não existe anjinho. Não existe anjinho, mas existe um homem com muita fé. Pode ter certeza, MC, que se um dia eu cair, eu ainda vou permanecer de pé. Isso que acontece, meu irmão. Cê tá ligado que agora eu já tô pronto pra guerra. Kant é o demônio, tá fazendo o céu cair. Eu sou o demônio que trouxe o inferno pra terra. Palmas, família! Palmas, palmas, palmas! A segunda batalha é a batalha que eu gosto muito também, Kant versus Basque, rapaziada. Então bora lá assistir. Tô num verso como se fosse essa. A derrota para o Basque nessa batalha hoje resta. Você vem de colete, mano, manda uma rima que presta. Porque você veio de colete se o Kant só tira na testa. Você tá ligado, meu mano, vou no momento. Pode ter certeza, tanto que eu sou o tormento. Hoje eu vou assinar sua derrota no testamento. Sabe bem como eu faço? Pode ir pra que eu sou franco. Ei, tira o colete, garoto, você mandou mal, então vá para o banco. Você tá ligado, meu mano, pode ter certeza que eu tenho cadê de eficiência. Eu rimo, você fala cadê de punch, eu faço uma transferência. Até porque, meu mano, você tá ligado, eu faço improvisado. Sabe o que está por vir? Tá tudo terminado. Tipo aqui é debaixo da lua. Eu faço um verso que te deixa com medo, mano, você até sua. A minha rima é boa, a sua é ruim. Não falar de futebol dentro de casa, só conheço o fute de rua. Então hashtag vem pro fute, isso daqui nem discute. MC, o que ricochete? Não, você vai morrer com chute. Ei, mano, você tá ligado pra mim? Você é uma little bitch. Não, não vai morrer com chute, você vai morrer com shit. Ei. Sabe que eu sou o Kant, quando eu tô rimando, mano, faço um freestyle tranquilo, sempre elegante. Mano, eu te odeio, cê tá ligado, cê é um paga-pau. Mano, todo mundo odeia o Chris, ele não deixa de ser o personagem principal. Eu não vou morrer com shit, mas você não vai ganhar com chat. Não tem panela da Twitch, cê entendeu como é que é? Todo mundo tem o
crise e ele é o personagem principal. Só que você tá no filme errado. Esse é o filme que o vilão vence no final. Para com isso, não se empolgue. Ei, suco de fruta, busque o Greg, se não vou deixar ele grogue. Ei, não é panela da Twix. Cê tá tomando um chocolate, então compra o Twix. Suco de fruta, pra ganhar cê tem que chamar o Mike. Eu sou negão, não sou o Greg, tô mais pra Michael. E hoje você volta sem bike. Desse jeito meu mano agora não trinca. Sou tipo Jerônimo, cuidado que eu tô dando com peso na cinta. Ei, ei, cala a boca, cê tá ligado que é sem ladainha. Eu quero que se foda a bike, vou ficar feliz de voltar com a folia. Ei, cê tá ligado meu mano, cara de uma peça. Cê tá andando assim, tomou uma surra e perdeu essa peça. A bike dá pra andar mais de um mês. Pode voltar com a folhinha, que é pra limpar sua bunda das cagadas que você fez. Tá ligado, vacilão? Desse jeito, mano, aqui na moral. Eu não passo por folhinha, eu passo pela cultura e por satisfação pessoal, na moral. Pode crer, cê tá ligado, meu mano, que te é notório. Passa por satisfação pessoal, vai perder, legal que vai ser satisfatório. Ei! Para com isso, meu mano, não tem hit. Vou levar a folhinha e escrever um hit. Se se comporta, te chamo pro feat. Você já me chamou. Eu acho que não é no seu, no meu hype que o Cante surfou. Só que demorou. Mano, você falou que você quer ter a folhinha, quer satisfação. Só que eu tô satisfeito, já tem um MC na improvisação. Acho que não. Cê tá ligado, meu mano, que é melhor sumir. Eu te chamei pro feat pra te ajudar, mas seu amiguinho Krauk ficou com ciúme. A terceira batalha é uma revanche, Kant vs Johnny, rapaziada. Gostei muito dessa batalha, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like no vídeo. Tamo junto, então bora lá assistir Kant vs Johnny. Kant no verso, rima de outro universo e postura de homem. Quando eu rimo no microfone, percebi que você veio de overcome. Mas o jogo acabou, então é game over, Johnny. Ei, cê tá ligado que é game over. Já era, meu mano, eu rimo pra quem me ouve. Já era, truta, você ficou no quase. Você até jogou bem, mas caiu na terceira fase. Porque isso aqui é improvisação. Cheirando a tchu-tchu, cê perdeu para o chefão. Essa é improvisação, comigo de... Falou que é chefão, cheguei até rir. Chefão, tu não chega nem no chefinho. Mas vamos conversar elegante. Você tá falando que isso é o Kant. Mano, sabe que na minha frente tu se rende. Rima de outro planeta, porque sua rima ninguém entende. Tá falando em que língua? Sabe, meu mano, que no freestyle nós brinca. Sabe que a rima em brasa. Não adianta correr que eu vim te bater dentro da sua casa. Olha só que feio, olha a sequela. Vai tomar a coça na frente da sua panela. Meu mano, olha que ridículo. Depois dessa batalha vai ter que entregar todos os seus títulos. Aí, meu mano, assim, desse jeito você me insulta. Sério, mano, você tá ligado que eu tô na luta. Isso é uma disputa. Só que você também não veio, qual vai ser sua desculpa? Eu fiz o meu papel. Aí eu fui e fiz a dupla com o Neo. Cê tá ligado, nessa você percebeu. Melhor do que não vi, o Kant nunca correu. Aí, cê tá ligado que eu me concentro. Minha rima ninguém entende, mas é um sentimento que vem de dentro. Você é um otário, mas a surra que você toma é interplanetário. Aê! Então, Johnny, você me escuta. Até porque, mano, eu tô nessa disputa. Não adianta cê não embrasa, cê tá por hip-hop. Em casa, trota, minha casa é o hip-hop. Isso que cê não entende, meu mano, cê não anima. Como cê ganhou o primeiro, nem me atacou com rima. Aí, te falta disciplina, mas tá tudo bem, meu mano. Eu vou ganhando com esgrima, porque cê não passa a visão. Colei no Coliseu, cê coloca e eu te deixo em colisão. RJ, sabe que é mó viagem, então deixa de ser idiota. Mas fica tranquilo, meu mano, sem preconceito. Cheguei hoje pra te bater, cê vai apanhar do mesmo jeito. Mano, cê tá de viagem, não mete essa desculpa. Pra te espancar, eu pago sua passagem. Aê! Tá tranquilo, sabe que eu nunca dou vacilo. Ah, para de graça, meu mano, pô, quero ver pagar. Porque tu só sabe falar, fica pensando que é sábio. Paga minha passagem como se o seu pneu ficou lá na BMW. Tudo bem, meu mano, essa é a parada. Esquece faca, minha rima que é afiada. Porque você tá de viagem, paga sua passagem pra espancar MC de passagem. Vai que é o campeonato na RJ. Aí acabaram com a gracinha do idiota. Olha pra cara desse mané. Foi de BMW e teve que voltar a pé. Não é assim, eu levo meu verso aqui do começo ao fim. Cê tá ligado, verso sem ideia. Isso é postura, cê acha que vão furar seu pneu na aldeia? Claro que não, meu mano.
você acha que foi eu que furei seu pneu? Fica tranquilo, meu irmão, isso é batalha, eu só tô te atacando, não vai levar pro coração. Aí, essa você se fudeu, não foi você, mas se tá aplaudindo, o problema é seu. Até porque esse é meu tempo, você é influencer, Johnny, você é exemplo. Isso é batalha. Quarta batalha, a última e a final. Guri versus Kant, rapaziada, essa batalha é muito boa e eu gostei muito do terceiro round dessa batalha, rapaziada. Se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho, então bora lá assistir Guri versus Kant. Sou doutorista e eu não vou pra ganhar, pois o Kant não é Dormammu. Por isso que eu demonstro minha essência, o Windows XP repete o jogo, não vai ganhar, então tenha paciência. Tenho paciência, meu mano, já te retiro, mas na batalha, meu mano, você é um vírus. Cê cita o ponto de visão, que papo torto, você é um fusão que eu deixo em ponto morto. Pode ser, ei, cê deixa em ponto morto, mas guri na amarela. Aí eu economizo gasosa, pois eu desço na banguela, te deixando bandela. Pra você entender, ô camarada, sua ameaça nunca foi detectada. Eu entendi sua rima, rima de caderno, cê tá ligado, você teve amor paterno. Você não é elegante, nem teve amor paterno. Cê vai descer bandela, mas é para o inferno. Inferno de Kant? Cê é arrogante, por isso aqui cê vira. É, a rima de caderno te libra, mas a morte contra o guri é nem Deus que te livra. Vem, eu vou avante, você citou do inferno de Kant. Cê tá ligado, foi previsto, desce pro inferno de Kant, eu te ensino a fazer um disco. Mas será que eu aprendo? Não sei, porque você é cuzão. É um disco, mas eu sou discotequeiro, me chame de DJ e hoje você gira na minha mão. Cê tá ligado, meu mano, seu verso é brega. Não é discotequeiro, a rima você pega. Porque o Kant no teu caixão dança discoteca. Obrigado a todos que gostaram do vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho pra receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pela apoio e pelo carinho. Rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 15 MCs que você mais gosta da cena das batalhas, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou, Rima Solo HD aqui.